Hulk, humilhado e substituído por uma mulher. Capitão América, aposentado e substituído por uma minoria. Homem de Ferro, morto e substituído por uma adolescente negra empoderada. Pantera Negra, substituído por uma adolescente empoderada de 32 quilos. Gavião Arqueiro, substituído por uma adolescente. Thor, ofuscado em seu próprio filme por sua substituta, uma mulher. Quem será a próxima vítima da lacração? O Superman? O diretor de Superman Legacy, James Gunn, anunciou que David Corenswet interpretará Superman e Rachel Brosnahan interpretará Lois Lane no próximo filme. Entre os atores que estavam concorrendo no papel, eles eram os meus favoritos, sem a menor dúvida. O David Corenswet tem 29 anos e menos experiência, mas teve ótima atuação num filme chamado Pearl e numa minissérie da HBO chamada We Own This City. Ele tem o jeitão simples e antiquado do Clark Kent, além de parecer que saiu da página dos quadrinhos. Já a Rachel Brosnahan já mostrou que é uma excelente atriz na série A Maravilhosa Senhora Maisel. E o mais importante, além de se parecer com a Lois Lane, ela tem o espírito da personagem. Uma mulher durona, encrenqueira, que fala bem, tagarela, tem senso de humor e carisma. Além do mais, ela é 3 anos mais velha que o Corenswet, o que eu acho ótimo. Lois Lane, pra mim, tem que ser mais velha e experiente que o Super. A Lois Lane, que se tornou referência a Margot Kidder de 1978, também era alguns anos mais velha que o Christopher Reeve. Quem vê isso não sabe a bala que a gente desviou. Os lacradores sonham em se apossar do Superman para fazer militância identitária, e eles já bateram na trave ao transformar o filho do herói em bissexual nos quadrinhos, causando o fracasso de vendas e o cancelamento da revista. Mas havia mais tentativas nesse sentido no cinema, porque antes de Superman Legacy, lá por 2019, havia outros 2 projetos de filme do Superman. Um era uma série chamada Val Zod. Para quem nunca ouviu falar, Val Zod é o Superman da Terra 2, um universo paralelo, e um dos últimos kryptonianos vivos nos quadrinhos. Ele é o primeiro personagem negro a assumir o título de Superman. O personagem seria interpretado por Michael B. Jordan. O outro projeto era também de um Superman negro, mas ele não seria outro personagem, seria um Clark Kent negro mesmo. E com um detalhe, o roteiro estava sendo escrito por Ta-Nehisi Coates. O Ta-Nehisi Coates é um escritor e ativista negro que simplesmente odeia os brancos e diz combater a América branca. Entre outros absurdos, em seu livro Between the World and Me, tem uma passagem em que ele escreve que os policiais e os bombeiros que morreram salvando pessoas no 11 de setembro não eram humanos para ele. Por quê? Porque eram brancos a serviço de uma instituição branca. Imagina o filme que iria sair dessa cabeça. Sim, porque nada define mais o Superman do que odiar os brancos. O problema de se fazer filme sobre um Superman alternativo, ainda mais escrito por alguém que odeia brancos, é que não foi feito nenhum filme sobre o Superman clássico. Desconstruir um personagem que nem foi construído não faz o menor sentido. O último filme bom com um Superman fiel ao original foi feito em 1980, o Superman 2. Quando James Gunn assumiu o projeto de Superman Legacy, os lacradores ainda tentaram mais uma lacrada. Consta que tentaram emplacar como Superman o menino Elliot Page, que antes da operação de mudança de sexo era a atriz Ellen Page, que o Bolsonaro até achou bonitinha. Hey, so do you think that I should have been beaten as a child to not be gay now? Ah, eu não vou olhar pra tua cara e falar, acho que você é gay, mas não me interessa. Muito simpática. Se eu fosse cadete na Academia das Agulhas Negras, se encontrasse na rua, ia te assobiar pra você. Tá ok? Muito bonita. Mas parece que o diretor James Gunn entende os personagens, entende o público e também evitou esse desastre. Ele é esquerdista sim, como todo mundo em Hollywood, mas ele sabe que lacração não leva a nada e sabe contar uma boa história com coração, humor e ótimos personagens. Basta ver os filmes dos Guardiões da Galáxia que ele dirigiu e você vê que o Superman está em boas mãos.
Aliás, o último filme da série, Guardiões da Galáxia 3, tem umas ideias bem antirrevolucionárias e até pró-Deus. Parece incrível que a gente esteja comemorando o fato de que Superman e Lois Lane vão se parecer com Superman e Lois Lane. Caramba, eles serão inclusive um casal hétero. Mas no estado em que Hollywood está, em que heróis masculinos estão sendo destruídos por profissionais que têm desprezo por eles e pelos fãs, o elenco de Superman é uma grande vitória sim. Claro, ainda tem mais atores para serem escolhidos para outros personagens e Jimmy Olsen é ruivo, o tipo de branco que mais tem a raça trocada em Hollywood. Além do mais, ninguém sabe se no filme o Lex Luthor não vai botar uma kryptonita na cueca do Superman para fazer cair o Super Bilal e aí o Superman vai ter que mudar de sexo e virar Superman. Mas eu tenho fé que não. Aos poucos, Hollywood está aprendendo que quem lacra não lucra e o elenco de Superman Legacy é uma prova disso. You look like Superman. Gostou desse vídeo? Então inscreva-se no canal, comente, curta e compartilhe com seus amigos. Não gostou? Compartilhe com seus inimigos. Até o próximo vídeo, se o mundo não acabar antes. Por hoje é só.